Olá, olá, boa noite, muito bem-vindos, muito bem-vindas. Eu sou Cristina Maduro, artesã da linhas corrente, e terei o enorme prazer de passar essa próxima hora aqui com você, uma parceria da linhas corrente com o Bazar Horizonte. Bazar Horizonte, aquele bazar super especial que vai em qualquer canto deste Brasil e te leva um produto da Linhas Corrente, não é? Então, isso é sempre muito prazeroso, você entrar no site, encontrar o produto que você procura e ele chegar aí no conforto da tua casa, não é? Isso aí realmente é maravilhoso. Então, já sabe, e para comprar no Bazar Horizonte, você pode comprar pelo site www.bazarhorizonte.com.br ou baixar o aplicativo no seu celular, né? O app Bazar Horizonte e também fazer pelo Bazar Horizonte. Consulte sempre aí regulamento de fretes, prazo de entrega, todo esse processo aí do armarinho. Mas a gente sabe aí pelo pessoal que já compra aqui no Bazar Horizonte há algum tempo, eles já dizem logo pra gente que as entregas são sempre muito boas, né? Então vamos lá, eu tô vendo muita gente aí. Eu já vou mostrar o colete, só vou falar um pouquinho aqui que eu quero dizer que a Mega tá aí batendo a porta, né? A Mega Artesanal acontece em São Paulo. É um dos eventos mais esperados, a gente diz que é a Disney aí do pessoal do mundo do artesanato, né? E esse ano nós teremos a Linhas Corrente, terá um stand com uma oficina com oficinas e tem lá uma surpresa. Eu até botei hoje lá no meu Facebook perguntando o que você acha que pode acontecer. O ano passado nós tivemos a garra humana, onde o pessoal descia e pegava quantos novelos e levava embora. Esse ano nós teremos uma outra atividade. Então, lá no meu Facebook me responde lá o que você acha que a Linhas Corrente está preparando para a gente para esse ano, tá bom? Além disso, nós teremos também um stand com demonstrações de produtos da Prim e da DMC. Então, para quem aí já está vendo aí, já sabe os produtos da Prim maravilhosos, né? E que a gente quer ver, quer tocar e quer levar para casa, pode dar uma olhadinha lá. E a nossa terceira loja é uma parceria, gente, com o Bazar Horizonte. Já já eu vou virar para mostrar o mapa para vocês, onde vai ficar a loja do Bazar Horizonte, tá? E aí você vai poder comprar produtos que a gente vai estar apresentando, que a gente já apresentou aqui nas lives, com um detalhe, podendo pagar em até 6 vezes. Então, já sabe que você vai poder comprar parcelado, brincar à vontade lá no stand, né? Ah, obrigado aí. Você me ensina a fazer cachecol de trança? Eu te ensino a fazer a trança e depois você vai fazer o cachecol tranquilamente, tá bom? Eu vou. Desculpa, gente, desculpa. Gaúcho, Faceiro, Zélia, Aliciane, Érica, Ariane, boa noite, Ariane. Tudo bom? Deixa eu sair aqui e voltar, que o meu ali não tá aparecendo. Ah, então, e aí lá na Mega nós estaremos lá, olha. Eu, Ariane e todo o time de prof da Linhas Corrente com muita coisa. A gente já deixou ali
uma sugestão aí para você do que vai acontecer na aula. Eu terei várias aulas lá e quero estar com você. A peça de hoje... Um detalhe... Peraí. Fica quieta, mulher. Essa mulher falando aqui. Que eu ia falar aqui da peça, né? Um detalhe, olha. Uma trança, gente. A peça eu vou já a gente vai passar pro outro lado para vocês poderem ver, tá vendo? Olha. O que eu vou te explicar? Como fazer essa trança? Vou te dar as medidas dessa peça. E essa peça, quem fez para mim, quem teceu, foi a Emília Cargo Faleiro. Não sei nem se ela tá aí na live. E aí, gente, olha só o que a menina faz. Olha as costas, toda trabalhada. Eu falei com ela. Emília, mas isso aqui são duas peças, né? Porque com essas costas toda trabalhada. E aí ela falou, ai, ficar fazendo só ponto meio ou só ponto tricô é muito ruim. Eu gosto de botar um ponto trabalhado. E ficou lindo, né, gente? Olha, não ficou? Eu vou tirar aqui do manequim pra gente poder ver mais de próximo na hora... Na hora que eu virar aqui para mostrar para vocês, tá bom? Então, e já sabe, não esqueça que eu tenho que mostrar a receita depois, tá bom? É, eu também gosto, fica bem bacana, né? Que às vezes você bota um outro casaquinho e tal, e bota ali o colete, ele fica muito legal. Eu vou virar aqui para fazer mais aquele merchan, mostrar para vocês... só o mapa aqui da feira, rapidinho. A Aliciante também prefere passar o ponto. Trabalhar o ponto. Vamos lá. Virando aqui. Então, já falei aqui para vocês e sempre convido, né? Para vocês acompanharem aqui a gente pelas redes sociais. Instagram, Facebook e YouTube. Aqui, olha, a Cristina Maduro, vocês podem ver que algumas pessoas usam hashtag sou do grupo. Isso quer dizer que essa pessoa está num grupo de WhatsApp que nós temos, que trocamos receitas de tricô e de crochê. E também, baseado em comentários que entram aqui durante a live, nós fazemos um sorteio no final. E aí você precisa mandar... o seu nome e endereço para esse número aqui, tá? Lembrando que para validar o sorteio, a pessoa tem que estar presente na live. Aqui eu quero mostrar para vocês, deixa eu ver aqui. Ó, para quem vai na Mega, aqui é o portão principal. Tá dando para ver aí? A luz do outro celular bate aqui em cima. O portão principal, olha, logo que você entra, você já vai encontrar aqui o stand. Na mesma rua, olha, andou um pouquinho, tem aqui, a Emília tá aí, ó, já falei de você, Emília. O stand da Prim e da DMC. E aí aqui, olha, ó, você vai pegar direto aqui, olha, a rua C... Cá embaixo nós temos o stand número 3, que é o stand que estamos Bazar Horizonte vendendo produtos da Linhas Correntes, parcelado em até 6 vezes. Viu que legal, que bacana que é essa? Então vamos lá agora. Eu vou mostrar aqui para vocês a nossa proposta... como eu disse, era a parte aqui da trança, né? E aí tem o lado de cá, olha, que é o lado trabalhado. Mas quando eu passar a receita, eu vou passar a receita da frente e das costas, tá bom? Preparada aí, podemos começar? Ah, não, deixa eu falar do produto.
O que é que você usou? Olha, eu usei aqui, olha, o cisne flauta. Foram dois novelos, tá, gente? A cor, olha, é a 607. E a texe desse fio é 345. O novelo tem 290 metros. A indicação aqui, olha, da agulha é a 3,5, viu? A 3,5. Mas ela trabalhou para fazer essa peça com a agulha 5,5, tá? Só para vocês terem uma ideia aqui. Ela trabalhou com a 5,5. Aumentou aqui bastante. Ele é um fio 100% acrílico. Ainda tenho aqui para mostrar para vocês, olha. Esse aqui que é o 814. Olha que bacana. Olha que tons de azul, gente. E o outro, olha esse aqui. Eu fiz só um cachecol para mim, só em tricô com essa cor aqui, ficou maravilhoso. Tá lá no meu Instagram, vocês podem ver lá, só em ponto tricô. Essa cor aqui também é maravilhosa. Mas tem mais cores e o Bazar Horizonte tem todas essas cores lá e mais outras, né? Tá bom? Vamos deixar eles aqui. Para a gente poder começar então a trabalhar. Aqui, gente, como ele tem um pouquinho de matizado, e a gente sabe que ele acaba ficando. Deixa eu só soltar a lã aqui para ficar mais fácil. A gente sabe que ele acaba ficando difícil aqui. Eu vou trabalhar com um fio liso para fazer a amostra para vocês, tá? E como o meu fio que eu botei aqui é mais grosso, eu vou até trabalhar com uma agulha mais grossa um pouquinho, tá? Para fazer a nossa trança, nós precisamos de 12 pontos, tá? Para fazer essa trança, deixa eu pegar o papel. Nós vamos precisar Ai, desculpa, gente. 12 pontos. Eu então vou colocar aqui, se você quiser fazer aí uma amostra, você vai ver que é bem fácil. Então vamos lá. Vamos começar aqui colocando os pontos, né? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. 7, 8, 9, 10. Só vou colocar 10 aqui para vocês. Só para a gente relembrar aí, para quem é novo aí no tricô. 10 pontos. Aqui tenho 20, né? Vocês colocam 20. Nós vamos fazer seis carreirinhas ou três cordões em tricô, que é a borda da nossa blusa. Então, nós vamos começar fazendo aqui, olha, ponto tricô. Eu fiz seis carreiras ou três cordões. Agora, eu vou dividir aqui. Gente, lembrando, é sempre muito importante que vocês façam uma amostra. Para quem nunca fez a trança, faz esses 20 pontinhos para ficar bem, bem certinho, tá? E aí nós vamos lá: um, dois tricôs, quatro tricôs, o meio em ponto meia e quatro tricôs. Tá? O avesso, ele é todo em ponto tricô. Vamos lá, todo ele em ponto tricô.
Eu vou fazer essa repetição. Deixa eu pegar aqui, eu vou tirar aqui da agulha essa parte. Eu fiz aqui para vocês entenderem, olha, que aí eu voltaria aqui. Tricô, meia e tricô, certo? Deixa eu pegar aqui o pedaço que eu já tenho adiantado, porque nesse momento o que a gente precisa fazer é essa trança. Hã? Então, deixa eu soltar aqui, vamos lá para a trança, gente. Deixa eu dobrar aqui para vocês verem bem. Olha como ela é feita, olha, eu tenho uma parte de trança aqui, uma parte aqui, beleza? Ó, aqui. Então, a minha receita, eu tenho seis carreiras ou três cordões de tricô. E aí, eu vou fazer aqui tricô, meia e tricô. Como é que é isso? Quatro pontos em tricô, 12 meia e quatro pontos em tricô. Eu fiz, olha, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras aqui. Ó, dois, quatro, seis, oito, tá vendo? Ó, é que essa aqui, ó, dois, quatro, seis, oito carreiras. E agora chegou a hora de eu fazer a trança. Então, vamos lá. Eu vou pegar aqui, olha. Um, dois, três. Eram os quatro pontos que eu tinha em tricô. Agora, eu vou pegar uma agulha aqui emprestada, né? A mais fina do que a que eu estou trabalhando. Um, dois, três. E trago pro lado de cá, tá, gente? Ó, pra dentro, pro meu lado. Pro meu lado. Eita. E vamos trabalhar aqui. Um, dois, três pontos em meia. Volto, opa, volto com esses três para agulha. Um, dois, três. E trabalho aqui. Opa, eu fiz ao contrário disso. Peraí, que eu fiz ao contrário. Peraí, que eu fiz ao contrário, gente. Deixa eu desmanchar aqui. Peraí. Olha que isso acontece. Peraí, deixa eu desfazer, hein? Vamos consertar aqui o bicho, porque vou desmanchar e vou voltar aqui que eu acabei bobeando ali. Pronto. Voltei, vamos começar de novo, hein? Tá bom? Vamos lá, desculpa, hein, gente? Desculpa. Eu vou pegar esses três pontos. Um, dois, três. E vou botar pra lá. E vou fazer aqui, olha. Um, dois, três. Volto com os três para agulha.
E trabalho os três. Um, dois, três. Certo? Ó, botei para lá. Agora eu vou fazer esses aqui. Olha, eu tenho seis pontos meias aqui. Eu vou pegar um, dois, três. Vou trazer para o lado de dentro. Epa. Eita, pera aí. Trago aqui para o lado de dentro e trabalho esses três da frente. Um. O próximo vai estar mais fácil aqui, gente. Agora esse aqui tá me dando banho. Três. Volto com ele para agulha. Um. Dois, três, e vamos lá. Um, dois, três. Joguei para cá. Um, dois, três, quatro. Virei o meu trabalho, ele vai ser todo em tricô. Falta espaço, né, Johnny? Com certeza. Um, dois, três, quatro. Ah. Voltando aqui. Então, aqui eu já tô voltando. Isso. Aqui, olha, você pode observar que ele já abriu para lá e já abriu para cá, tá vendo? Aqui. Aí, gente, eu vou trabalhar novamente a mais quatro carreiras. Olha como é que ela ficou aqui. É, você pode usar o grampo de cabelo, a agulha de fazer trança. É, eu gosto até de explicar com uma outra agulha que a pessoa às vezes ela acaba. Ah, não posso porque eu não tenho. E aí você pode fazer, às vezes, com palitinho, uma agulha mesmo de crochê para segurar. Aí, olha. Eu fiz essas duas, tá vendo? Essa carreira. E aí eu vou repetir de novo, olha. Uma, duas, três, quatro. Vamos de novo fazer uma trança? Ai, vamos de novo? Vamos lá, peraí. Vou repetir. A Gertrude já disse que é trança candelabro. Ah, palito de limpar a unha, exatamente, ó. Então, cheguei aqui. Vamos de novo. Mas a live vai ficar salva e você vai poder ver aí quantas vezes quiser, sem problema. Uma, duas, três, os quatro. Então, agora eu tenho 12 pontos, né? Vamos pegar aqui, ó. Um, dois, três. Trazer aqui para frente do trabalho, olha, três pontos para cá e faço um, dois, três. Devolvo esses três na agulha de lá, ó. Vamos lá mais próximo. Um. Ai, falta pra lá a linha. Dois.
Ó, depois que vocês fizerem, vocês vão ver que é muito mais fácil. É porque aqui a gente ainda não tem nem muito espaço para mexer. Ó, um, dois, três. Certo? Agora eu tenho os outros seis aqui. Ó, eu tenho aqui os outros seis. Um, dois, três. Trago para frente. Trabalho os três pontos de lá. Um, dois, três. Volto com ele aqui na agulha. Um, dois, três. Ah, errei de novo. Ah, só lá na frente. Peraí, ó. Agora vai ficar. Deixa eu deixar ele trocado ali, mas a gente. Peraí. Um, dois, três. Pois é. Errei de novo aqui, olha. Era o contrário, né? Mas parece fácil. Eu fui na concentração aqui e acabei errando. Vocês gostam, né? Vocês estão. Ó, troquei aqui, inverti aqui a posição aqui. Então, é um. A Emília, essa trança tem que ter. Eu fui com ela aqui, que ela era tão fácil. Quando a gente tira o ponto da agulha todo assim, gente, ó. Vamos consertar aqui o que eu fiz. Vou desmanchar mais um. Ah, para pegar, você nunca pega. Tem sempre que partir do centro para direita ou para esquerda. É. Olha só, quando eu estava trabalhando com agulha 6,5, tá vendo? Aí eu venho aqui e vou pegar os pontos com uma agulha mais fina. Para eu não perder os pontos, tá vendo? Olha, quando eu quero pegar com a mesma agulha, fica mais difícil. Tá bem, gente? E aí, ó, você vai voltando aqui, ó. É bom que a gente vai brincando aqui de. Peraí. Viu? Ah, quando você pega com a mesma agulha, hoje o assunto do grupo era consertar erro no tricô. E aí, tá vendo? A gente tem que consertar, não tem jeito, olha. Quantas vezes que eu bobiei aqui hoje. Então agora eu tô aqui no avesso. Vamos lá. E às vezes eu pego, ó, aí quando eu volto, ele tá ruim de pegar, tá vendo? É porque ele ficou torcido. Eu faço isso, ó, como é que eu tenho. Ele é fácil de pegar, ó, ele tá torcido. Eu conserto ele aqui na agulha, pra poder voltar. Ó, esse aqui tá fácil de pegar, ó, tá vendo? Às vezes ele torce e aí eu tenho que endireitar na próxima carreira. Pegar os pontos do avesso é mais fácil de catar. Mas, gente, ponto de laçada não é fácil assim de fazer isso que eu fiz, não, tá?
Ponto de laçada é mais enjoadinho de pegar. Ó, esse aqui já tá um torcidinho, olha. Viu? Isso. E agora já estamos aqui de volta com ele direitinho. Então, nós vamos fazer aqui. Agora vou colher essa aqui, né? Deixa eu fazer o seguinte aqui. Ah, tu tá amando a minha explicação? Ou você tá amando ver que eu errei ali, assim? O pessoal diz assim, ai, a professora também erra, né? Ó, vamos lá. Botar aqui. Depende como ter, se consertar com laçada é coisa de doido. Então, um, dois, três, quatro. Até eu agora tô tentando me lembrar aqui para onde que eu vou. Vou para trás, não é isso? Um, dois. Aqui, a agulha de trança qual é, gente? Essa aqui, ó. Ela segura ali. Eita. Eu uso essa auxiliar também, não é isso? É. Ela vai para trás. É o contrário. Para trás mesmo, olha. Que agora até eu me perdi aqui. Dois. Três. Não é isso? E aí eu volto com ele. Tá certo, Amélia? Dois. Três. É, esse aqui passa por baixo, tá certo. Agora eu pego os três daqui. Um, dois, três. Faz sem atenção, ó. Fico olhando as conversas pra ver. Eu tô aqui me olhando pra conversa e aí. Me perco. Um. Dois. Três. E aí, eu volto com ele pra cá. Isso. Por isso que tu gosta de fazer o tricô sozinha? Eu também. Um, dois, três. Então, olha só, você define aqui para lá, olha. Para frente, ele tá aqui, no teu corpo. Para trás, ele tá atrás da agulha, ele tá para lá. Viu? Tem que ter a concentração aqui para poder ele voltar. Para poder fazer. Tem trança mais simples que essa. Essa aqui é uma trança dupla. Ah, já botaram vários nomes aqui para essa trança. E aí, gente, deixa eu virar aqui. Chegar aqui no final.
Olha como ela vai abrindo, tá vendo? Deixa eu pegar a trança aqui para vocês verem. Ah, ela não é difícil. Aqui, com calma, sentadinho, você vai... É. Ó. Ai, meus pães queimando isso. Olha, tá vendo? Olha, pega a de dentro, vai pra fora, a outra passa por baixo e aqui é o contrário. Ah... E aí, gente, é mais é atenção. Deixa eu virar aqui para falar um pouquinho com vocês. É mais atenção. Às vezes, quando eu pego a K8 Carreiras, às vezes eu pego para fazer a live e vou sem falar. Hoje era um dia que eu não podia ter parado para falar, né? E aí eu fiquei prestando atenção no que o pessoal estava falando e eu mesmo acabei traçando ali o contrário. Mas hoje lá no grupo a gente conversava uma pessoa que queria desistir exatamente porque errou o ponto e desmancho. E não tem jeito, tem que treinar bastante ali para pegar. Faz parte, né? A Emília, gente, faz isso de pé nas costas, né? Ah, essa parte ali, tá? Eu vou virar de novo para mostrar para vocês agora a receita escrita, tá bom? Que aí vocês podem dar um print. Ah, vou explicar e tal. Lembrando que essa aí vai para o desafio, hein? Essa aí é para o desafio. Por isso é que. Então vamos lá. Aí aqui ela tem um aumento, tá vendo? Aumentou mais 6 pontinhos aqui, né? De cada lado. E aqui é o ponto cruzinha. Vamos pegar a receita aqui pra gente poder ler a receita. Deixa eu ver se tá num bom ponto. Olha, para esse tamanho, que ele dá aí um 46, eu tô bem cheinha, gente. Tô bem fofinha, tá? À frente, as seis, peraí. Nós temos as seis primeiras em tricô, e aí depois a gente começa a trabalhar o ponto. Isso é que é muito importante. Como é que nós vamos trabalhar? Seis tricô, 26 meias, dois tricô, 12 meia, dois tricô, 26 meias e seis tricô. E o avesso em tricô. Ah, deixa eu mostrar aqui para vocês, olha. Então, nós temos aqui os seis tricôs da borda, 26 pontos em meia. Aqui, olha, tem dois tricôzinhos, tá vendo? Dois pontos em tricô. Para separar os 12 pontos da trança. Dois tricô aqui, 26 e os 6. Entendeu? Essa receita é mais ou menos para o tamanho 46. E aí a gente vai fazer e em cima trabalhar novamente o tricô. Desde que seja uma blusa com essa que você vai botar manga, né? Pode ser. Olha, aí você vai fazer a 7, 9, 11, 13. Na 15ª você faz a trança, ó. Nos 12 meia a trança. E aí repetir por 40 centímetros. Quando tiver com 40 centímetros, você vai aumentar seis tricô de cada lado para trabalhar a manga.
né? A trança, deixar 3 pontos na espera para trás, a trabalhar 3 pontos, volta com os 3 pontos. Deixar 3 pontos à espera para frente, a trabalhar 3 pontos e volta para a agulha, certo? A parte das costas, ela tem os primeiros 3 cordões e aí depois você vai trabalhar 5 tricô. A borda, gente, vai ser sempre em tricô, olha, observa. Aí eu tenho 5 meias, 5 tricô, 5 meias, 5 tricô. Cheguei no final com 5 tricô. Aqui eu vou inverter e eu vou também 5 tricô com 5 tricô e lá no final 5. Ah, pode fazer assim como fio de verão, não tem problema. Tá vendo? Você pode fazer com Camila Fecho. Aliás, esse ano a gente tem uns fios que é o Cisne Otimista, o Artista On, que também fazem degradê, fica bem bacana. E aí ela é bem atemporal. Então, isso aqui que eu tô falando pra vocês, olha. Porque ele vai ter sempre 6 pontos de borda, aqui e aqui. Tá vendo? Então, esse é o que tem que lembrar aqui, olha. Porque 6 tricô e meia, 6 tricô, 5, desculpa. Ah, deixa eu botar aqui a receita. Vamos ver se dá para dar o print desse jeitinho aí. Me fala, por favor. Quem é que conseguiu aí o print? Depois que aumenta, você trabalha, peraí, mais 18 centímetros e depois faz 3 cordões de tricô. Foi aqui o print? Foi? Beleza? Printou, né? Cheguei. Desculpa a minha falha hoje, hein, gente? Ai, é ruim quando a gente erra assim. Printou, todo mundo printou, que beleza. Então, vocês já sabem, adorou a trança, que bom. Eu adoro um desafio e esse aí vai pro desafio, pronto. Estão desafiadas a fazer um colete desse e postar, e aí tá valendo um brinde da Linhas Corrente, tá bom? Ah, lembrando, quem vai na Mega Artesanal, passa na Linhas Corrente, tira uma foto comigo, posta, né? E vai concorrer a uma cesta com 10 novelos de produtos da coleção 2023, tá bom? Adorou a trança? Ai, agora vamos aqui, olha. Bazar Horizonte. Vamos. Carregar comentários. A sorte está lançada. Vamos ver. Ah, gente, e eu postei, eu fiz umas chamadas essa semana. E usei esta gola aqui, ó. Vou mostrar um pedacinho dela. O pessoal gostou bastante. Todo mundo perguntando. Então, segunda-feira tem live de novo aqui no Bazar Horizonte. Ah, e aí eu vou deixar... Aí vou ensinar essa gola, tá bom? Que o pessoal pediu bastante. Confirmar. Vamos ver, ó. Lembrando que a pessoa tem que estar na live. Opa, peraí que eu olhei para o lado. Começar. Ué? Deu ruim aqui no negócio, gente.
Vamos começar de novo. Só recarregando. Vamos ver aqui o que que aconteceu. Acredito que ele não... Não tá entrando outra página. O que será que aconteceu? Vamos fazer tudo de novo por outro aqui. Pera aí. Vamos começar por outro. Tá carregando, ó. Confirmar. Peraí. Deixa eu ver se eu vou pelo computador, porque pelo... Ai, desculpa. Só um minutinho, gente. Não entrou. E o frio congelou? Eu acho que é, gente. Coisa doida, né? Esse de vez em quando dá um susto na gente. Ó, vou virar aqui para vocês verem que tô preparando lá, ó. Ué. Tá frio, é? Ó. Ó, começar. Ah, foi! Marilda Valério Banjão. Que bom, tem um Camila sobrando de outro trabalho, sou do Banequim 44. Ah, melhor fazer a amostra para ver quantos pontos necessários. Vamos ver se ela tá aí. Gente, isso é tenso. Vocês não têm noção de como é tenso. Maria Clara Panassol, 33 graus. Onde tu tá, mulher? Fala que eu vou correndo pra ir, porque aqui só dá 2, 3. A Marilda tá aí. Marilda, não esqueça de mandar seu endereço pra mim. Tá? O pessoal que já ganhou na semana passada, dessa semana, os brindes vão sair todos na sexta-feira. Combinado? Gente...
Um beijo muito grande para todos. Muito obrigada por estarem aqui. Muito obrigada pela paciência. E aí, olha, segunda-feira estaremos aqui. Ah, o frio começou hoje? Ah, então eu tenho que levar casaquinho para São Paulo, né?